Começa agora pela Rádio Rio de Janeiro, Momentos com Joana de Ângeles. Um programa que trará a você as lições da espiritualidade. Produção e apresentação, Maria de Fátima Miranda. Amigos ouvintes da Rádio Rio de Janeiro, estamos para o nosso encontro semanal estudando a obra da Joana de Ângeles, O Homem Integral. Hoje, na companhia do Eduardo Araújo. Olá, queridos amigos, muita paz a todos. A Luísa Guigino. Muita paz. Que vai contribuir bastante no programa de hoje. Está escalado por Jesus. Olha, nós vamos retomar o nosso estudo, ainda no capítulo 4, falando sobre os conflitos degenerativos da sociedade. Iniciamos a abordagem desse item a semana passada, mas vamos retornar no primeiro parágrafo para que os dois possam contribuir. A Joana nos diz assim: a crise de credibilidade, de confiança, de amor, instaura o estado conflitivo da personalidade que perde o roteiro. Incapaz de definir o que é correto ou não, qual a forma de comportamento mais compatível com a época e ao mesmo tempo favorável ao seu bem-estar, anquilosando pessoas refratárias ao progresso das ideias superadas ou produzindo grupos rebeldes fadados à destruição que se entregam à desordem, à contracultura, buscando sempre chocar, agredir. Os grupos opostos se afastam, se armam e se agridem. O homem ainda não aprendeu a ser solidário quando não concorda, preferindo ser solitário, ser opositor. É impressionante. Essa pausa aqui essa vale. Essa frase. Você lendo aí, Joana, falando, né, por mais que o livro não seja um livro tão antigo, mas é a primeira edição dele, acho que é anos 90, não é? Se eu não me engano, eu vou dar uma olhadinha aí. Mas extremamente atual com o momento que nós estamos vivendo, 90. Né? Anos 90 aí. Estamos vivendo um momento em que a sociedade brasileira, né, podemos também levar isso para outros países do mundo, mas a nossa realidade aqui no Brasil, de que várias situações têm ocorrido até graves, né, em âmbito familiar, no âmbito social, no âmbito do movimento espírita, onde a discordância, né, está gerando uma divisão, uma cisão perigosa nas nossas vidas, na nossa sociedade e no nosso movimento espírita. E Joana chama atenção no sentido de que o homem ainda não aprendeu a ser solidário quando não concorda. Nós podemos naturalmente discordar, nós vemos hoje a questão política como algo extremamente grave, né? Uma questão que não era para ser, porque vivemos num país que se diz democrático. As pessoas defendem a democracia e esses mesmos que defendem a democracia, isto é, nós, agimos com intolerância ditatorial. Isto é, se a Miranda não tem o mesmo pensamento ideológico, político que o meu, ela é minha inimiga. Eu trato ela como alguém ignorante, como alguém que está querendo o mal da sociedade somente porque ela não tem o mesmo pensamento que eu no terreno político. E aí, claro, a gente fala do terreno político pela questão brasileira do momento, mas também a questão futebolística, né? Vemos pessoas cometendo assassinatos, homicídios, porque o outro não torce para o mesmo time que ele, acabam brigando, se desentendendo e acaba gerando uma situação tão grave. Questões religiosas, questões de opção sexual e por aí vai. Simplesmente porque nós não concordamos. É uma atitude grave, é uma atitude enferma da alma humana e que nós, como cristãos, como pessoas que defendem a democracia, deveremos repensar os nossos valores, no sentido de entender que o outro tem sim o direito de pensar diferente de nós, ainda que nós consideremos que o pensamento dele seja completamente equivocado e até mesmo nocivo. Mas ainda assim, a gente não pode se permitir agredir verbalmente, a gente não pode se permitir virar as costas para essas pessoas como se fossem nossas inimigas. Então, uma reflexão muito importante, concorda, Aloysio Guigino? Essa questão da solidariedade, ela é muito interessante, porque a solidariedade é uma expressão do amor ao próximo.
Nós, quando amamos ao outro, nós respeitamos o outro. Inclusive, respeitamos até diferenças, ideias diferentes que possam vir a ocorrer. Foi o que foi levantado aqui que nós estamos conversando, né? Então, nós, através do respeito, nós entendemos que cada um de nós é uma individualidade e que nós devemos estar sempre juntos, aprendendo um com o outro e não nos opondo, não guerreando, não nos armando, não nos agredindo, certo? Porque essa é que é uma realidade que nós vemos hoje em dia e que é baseada essencialmente naqueles dois aspectos que nós ainda padecemos e que estão muito presentes em cada um de nós e na nossa sociedade, que é o orgulho e o egoísmo. Eu estou certo, todo mundo está errado, certo? Eu tenho a verdade. É aquela história, o Espiritismo, quando faz o seu preceitua, ele diz o seguinte: não é fora da religião, não é fora da verdade, é fora da caridade. E a caridade é o amor, né? Então, é fora do amor que nós não alcançaremos os estágios de felicidade que todos nós almejamos. E a verdade é a verdade de cada um. A religião é a religião, é a maneira de nós entendermos essa verdade que diz respeito a cada um. Então, isso é o que nós temos que entender. E jamais nós teremos uma única religião e uma única verdade. Cada um tem a sua verdade, a sua religião, mas todos nós devemos exercitar o amor ao próximo, que é a máxima que Jesus nos ensinou. É amar a Deus sobre todas as coisas e amar ao próximo como a nós mesmos. Se nós fizermos isso, nós estamos superando essas possibilidades de conflitos, essa possibilidade de nós estarmos exacerbando as diferenças que existem entre nós. Muito bem lembrado, Jesus, quando esteve entre nós, não é? Ele valorizou justamente aquele que tinha uma orientação diferenciada da dele. Nós vamos ver o momento dele com a samaritana. Quando ele foi dar um exemplo de amor ao próximo, ele pegou a figura do samaritano que saiu do caminho. Olha, o samaritano saiu do centro de interesse dele para atender alguém que estava caído. Então, isso é uma reflexão. No livro Boa Nova, quando ele vai conversar com Madalena, no capítulo que trata sobre Madalena, e Madalena fica argumentando algumas coisas com Jesus, aí ele diz assim, que o mundo viciou todas as fontes do amor, para explicar a ela o estado de conflito que ela estava vivendo. E aqui, enquanto nós estávamos lendo, percebendo a atualidade da mensagem, não é? Que não é uma mensagem de um espírito para um médium, é a mensagem dos espíritos para a humanidade, através da capacidade da Joana e do Divaldo Franco. Nós vamos ver que, se nós formos fazer essa comparação lá com Boa Nova, quando Jesus fala que o mundo viciou as fontes do amor, a mesma coisa aconteceu com a ética em nossa sociedade atual, né? Por isso tanto conflito. E quando o homem ele não é aplaudido, quando não encontra aquele que concorda, que faz aflorar o seu lado narcisista, ele simplesmente se afasta. Então, nós temos que aprender a refletir, nem tão afastado dos outros, nem tão no meio de todos concordando com tudo. É o discernimento, essa equanimidade, o caminho do meio que nós precisamos conquistar. Aqueles que pensam diferente de nós, eles têm um valor muito grande em nossa jornada. Quem está realmente desejoso de aprender a viver, tem que saber lidar com o diverso, não é? Quando alguém vem com uma ideia ou qualquer fala que é diferente da minha, eu paro para ouvir, porque me auxilia a raciocinar a profundidade daquilo que eu já estou amealhando como conhecimento. Ainda que eu não concorde com ele, é o Voltaire, se eu não me engano, que fala isso. Que ainda que não concorde com o outro, respeita todo o direito que o outro tem de se manifestar. É porque quando você presta atenção na argumentação do outro, você tem duas opções aí, pelo menos. Ou você confirma a sua crença, aquilo que você já entendeu, ou você reafirma aquilo que você não deve
a adotar. Então sempre será de utilidade nós ouvirmos e convivermos com as diferenças. Nós somos diferentes. Sim. E nós temos que aprender a conviver com essas diferenças e não nós nos debatermos, nós entrarmos em conflitos, em guerras, em antagonismos, porque nós vamos brigar com o mundo, certo? E o mundo vai brigar conosco. Sim. É verdade que nós temos que levar em consideração que quando se trata de situações pessoais, o componente fluídico faz uma dificuldade, não é? Porque você está lidando com o antagonista numa situação pessoal. Por isso que nós também temos a necessidade de aprender a lidar com o diverso na relação pessoal, para que nós possamos respeitar que ele tem o direito de ter o raciocínio dele, porque cada um de nós é produto de informações, experiências diversificadas. A Joana continua dizendo: certamente a renovação é lei da vida. A poda faculta o ressurgimento do vegetal. O fogo purifica os metais, permitindo-lhes a moldagem. A argila submete-se ao oleiro. A vida social é resultado das alterações sofridas pelo homem, seu elemento essencial. É necessário, portanto, que se dê a transformação, a evolução dos conceitos, o engrandecimento dos valores. Para tal fim, às vezes, é preciso que ocorra a demolição das estratificações do arcaico, do ultrapassado. Lamentavelmente, porém, nesta ação demolidora, a revolta contra o passado, pretendendo apagar os vestígios do antigo, vai-lhe até as raízes buscando extirpá-las. Eduardo, você quer fazer alguma consideração? Porque ela está falando justamente desses porões, dessas coisas que a gente traz lá atrás. O homem e a sociedade sem raízes não sobrevivem. Ela fala aqui da evolução dos conceitos, né, dos valores. Ah, isso vai acontecendo à medida que nós vamos compreendendo melhor o que é o bem e o que é o mal. Nós, como cristãos, conseguindo entender aquilo que Jesus nos trouxe, a mensagem da Boa Nova. Porque não há outro caminho para a humanidade que não seja o amor. Não há. Por isso que Jesus resume toda a lei e os profetas em amar a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a si mesmo. Se eu amo a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a si mesmo, eu vou respeitar o outro. Eu não vou brigar. Eu vou viver em paz. Eu não preciso brigar com ninguém porque não concorda comigo. Porque o objetivo maior de todos nós é o crescimento espiritual, a evolução moral, o amor, fazer o bem. Então, se todos buscarem fazer o bem, se todos procurarem amar, não importa qual time você torça, qual partido você goste, qual ideologia política você tenha preferência, porque todos vão querer amar. Então vai ser o amor de direita, o amor de esquerda, o amor do clube A, o amor do clube B, da opção sexual A, da opção sexual B, porque todos amam. Quando todos amam, não há conflito. Agora, é evidente que somos espíritos ainda atrasados, somos espíritos que viemos de várias encarnações de belicosidade, onde nós combatíamos, guerreávamos. Muita gente questiona o Evangelho segundo o Espiritismo no tópico duelos, também no Livro dos Espíritos, como não existe mais duelo. Pode não existir aquele duelo tradicional, né? Se bem que ele ainda existe de alguma forma, de um homem que sacava uma arma, o outro sacava e um atirava no outro. Mas o duelo hoje ele é até pior, né? Porque aquele duelo ali ainda tinha regras. Aquele duelo você sabia a hora que podia virar, atirar, enfim. O duelo de hoje é um duelo mental, um duelo de palavras, de guerras, de muita briga. E então nós precisamos evoluir demais ainda. Não conseguimos viver em paz sequer dentro da nossa casa, com a nossa família. Não conseguimos viver em paz sequer dentro da nossa religião, do nosso templo religioso, com os nossos companheiros que pensam como nós, que professam a mesma religião. Então a gente ainda tem uma caminhada muito longa de amadurecimento, a maturidade do senso moral, como diz Allan Kardec, para conseguirmos essa evolução de conceitos, né, e o engrandecimento dos nossos valores. Mas nós estamos caminhando. A lei do progresso, dizem os espíritos, ela se efetua constantemente. O espírito progride sempre. E nós
estamos aprendendo com os nossos próprios erros e vivendo um momento difícil para que nós possamos refletir qual rumo nós queremos dar às nossas vidas e qual rumo nós queremos para a nossa sociedade. Já que você lembrou aqui das leis morais, me ocorreu aqui que existe uma outra lei moral, que é a lei de sociedade. Sim. E a lei de sociedade, ela nos traz uma necessidade da convivência, porque é através da convivência que nós vamos aprender, que nós vamos encontrar o que nós necessitamos e que nós vamos ter as oportunidades de fazer o bem ao próximo. Então, é sempre esta convivência. E a convivência é algo que é uma lei natural, a lei de sociedade. E nós somos seres interdependentes. Nós dependemos uns dos outros. E com todas as nossas diferenças, porque nós aprendemos naquilo em que nós concordamos e nós aprendemos com aquilo que nós discordamos. Isso mesmo. O Eduardo estava falando do duelo e dos combates, né? Os recursos eram outros. A princípio com o soco, depois a espada, né? Depois vem a arma de fogo. E hoje em dia tem as mídias sociais. Você denigre alguém assim, num simples, né? Apertando o dedinho lá no celular e você joga aí no Facebook, sei lá, coisas que geram danos morais muito graves. Mas essa mesma mídia também, usada de uma forma correta, faz com que o amor do Cristo chegue mais rápido ao ouvido daquele que está à beira de um suicídio, né? De um colapso nervoso, moral, coisas assim. Então nós vamos refletindo que o objetivo dos espíritos, através dessas chamadas da Joana, é nos fazer reconhecer que tudo que nós precisamos oferecer a nível de virtudes tem que ter um início em nós. Jesus nos falava isso. Jesus deixou muito compactado, mas bem direto. E quando nós vamos refletir essa necessidade de respeitar o outro, tudo parte do autorrespeito, né? Saber exatamente quem nós somos, qual é a nossa proposta, qual é a nossa meta para a felicidade. Buscar traçar esse roteiro e as coisas que nós sabemos que nos tiram dessa rota, que nós possamos ter a coragem de nos apartar delas. E aí nós vamos aprendendo a valorizar o nosso tempo, o nosso corpo físico, a própria reencarnação, os benfeitores amigos que endossaram essa chance de estarmos vestindo o corpo de carne, tudo e até a experiência que o outro nos traz. Porque é importante nós sabermos que experiências dolorosas teremos que lidar com elas, mas que não sejamos mais nós voluntariamente instrumento de dor para o outro. Quem gostaria de dar continuidade à leitura agora? Vamos nós aqui. Joana de Ângeles vai dizer o seguinte: o homem e a sociedade sem raízes não sobrevivem. No começo, o paganismo greco-romano era uma bela doutrina, rica de símbolos e significados, caracterizando o processo psicológico da evolução histórica do homem. O abuso mais tarde fê-lo degenerar, e a doutrina cristã se apresentou na forma de um corretivo eficaz, oportuno. A dosagem exagerada, porém, terminou por causar danos inesperados ao largo período da noite medieval, da qual algumas religiões contemporâneas ainda padecem os efeitos negativos. O mesmo vem acontecendo com a sociedade que, para livrar-se das teias da hipocrisia, da hediondez, dos preconceitos, da vilania, da prepotência, elaborou os códigos da liberdade, da igualdade, da fraternidade, em lutas sangrentas, ainda não considerados além das formulações teóricas e referências bombásticas, sem repercussão real no organismo das comunidades humanas em sofrimento. As recentes reações culturais contra a autenticidade da conduta têm produzido mais males que resultados positivos. Em nome da evolução, sucedem-se as revoluções destrutivas que não oferecem nada capaz de preencher os espaços vazios que causam. A insatisfação do indivíduo fustiga e perturba o grupo no qual ele se localiza,
sendo expulso pela reação geral ou tornando-se um câncer em processo metastático, facilmente o pessimista e o colérico contaminam os desatentos, passando-lhes o morbo do desânimo ou o fogo da irritação a prejuízo geral. Temos que ficar muito atentos aqui ao alerta de Joana de Ângelis, porque todos nós, se não estivermos vigilantes, se não estivermos equilibrados emocionalmente, espiritualmente, podemos nos deixar contaminar por essas pessoas que trazem o desequilíbrio, que trazem essa questão da briga, da divisão, da contestação. E nós muitas vezes nos vemos em debates acalorados, tentando defender os nossos pontos de vista, isto é, entrando na mesma faixa de desequilíbrio do companheiro. Pensando que está defendendo o bem, o Evangelho, Jesus, a doutrina, como se eles precisassem da nossa defesa. Exatamente. Né? A nossa paz, nós não precisamos defendê-la brigando com ninguém. Tem uma frase que diz assim, que a paz não é a ausência de guerra, mas a presença de Deus. Porque é justamente na hora do conflito que nós temos que buscar forças naquele que nós elegemos para reconhecer a importância dele em nossa vida e dirigir nossas ações. Então ninguém precisa defender a própria paz brigando e tendo a paz do outro. Se está brigando para provar a própria paz é porque não tem, né? Porque na hora do conflito esse é o momento do recolhimento. Quantos exemplos nós temos que é na hora de crise que nós vamos crescer. A semente ela está jogada dentro da terra. Não fazemos ideia do quanto ela se dilacera, se rasga para germinar, brotar a plantinha, né? Quem olha ali pensa que está tudo parado, mas ela está se fortalecendo, porque ela está crescendo para baixo, para depois chegar acima da terra. Assim tem que ser conosco. O nosso ideal de paz já é autêntico. Não tenhamos dúvida, nosso ideal de paz já é autêntico. A nossa realização ainda não está a nível do ideal. Temos muito a vencer, muito a conhecer, muito a arrumar. Então, temos que valorizar essas informações e na hora do conflito, dentro de casa, com o filho, com o vizinho, em sociedade, no trabalho, nós tenhamos sempre em mente isso. Não precisamos brigar para provar nada a ninguém. Na hora que o outro nos traz o conflito, é hora de consolidar aquilo que buscamos. Aloysio Guigino. Não é... A abordagem é essa mesmo, porque inclusive nós falamos aqui, na nossa convivência, nós influenciamos o outro. Então, o pessimista, o colérico, nós contaminamos aqueles que não estão atentos. Muitas vezes até pelos nossos pensamentos. E os nossos pensamentos também são energias que vão atingir aqueles a quem nós estamos direcionando essas energias que, quando não são boas, né? Então nós temos que ter sempre muito, muito cuidado, muita atenção com a nossa postura, com as nossas ações, eu não vou nem chamar de reações, as nossas ações, com os nossos pensamentos, porque nós estamos, de certa forma, prejudicando nossa vida de relação, e se prejudicamos a nossa vida de relação, nós estamos prejudicando não apenas o outro, mas principalmente a nós. E com isso chegamos ao final de mais um programa, e semana que vem daremos continuidade aí ao estudo da obra de Joana. Uma boa semana, coragem, bom ânimo e alegria. É isso aí, muita paz a todos. A Rádio Rio de Janeiro apresentou Momentos com Joana de Ângelis, um encontro com as lições da espiritualidade. Produção e apresentação, Maria de Fátima Miranda.